Você tá bem? Tô. Tá bem, rapaz? Opa, que barulho que é esse? Vamos ver os leitãozinhos. Olha os menininhos. Os menininhos, ó. Você ainda dá 10, mais de 10. Isso aí nasceu que dia? Ela tá com a tripa ainda, querido? Andando aí. Deve ter nascido essa semana agora. Olha lá, tá com embigo, querido? Tá nascendo ainda. Acabou de nascer hoje, já tá as outras com embigo também. É. Ela ainda tá com a que agora já tá, agora sai. É, foi hoje? Nasceu hoje, tá nascendo ainda. Bem, vai nascer mais um. Olha, já tem um outro, né? Quero tirar da porta. Placenta? Ela gosta deles ficarem acariciando os botões dela. Que a piada do Bernabé conta, o moleque chegou assustado dentro de casa. Pai, corre lá! O que foi, moleque? Os leitões derrubou a porca! Estão comendo todos os botões da camisa dela. É, até um seria, se fizer um berreiro. Pode entrar lá que é fácil. Tem porca que morde, tem porca que gosta da gente, mas essa aí não tem. Tem porca que já teria levantado e pisoteado eles. Tá bem fraquinho, enchendo o saco. Tá molinho, né? Até o embigo. É, pesado. A porta como, não sei. Deve ser. Força, menina. Ó, esse pequenininho já se comunica. Bonitinho. A porcona preta. Ô, rapaz. Ô, dona. Tudo bem, dona? Tudo bem, dona? Um abraço a vocês do canal Leandro Roberto.